E assim vamos, né? 23 de junho. Existem coisas, esses dias eu falava, né, sobre os paradoxos da política, né? Olha como é que é. Por exemplo, aqui no estado, esses tempos, agora, mês, semana retrasada, né? Todo mundo conseguiu enxergar uma aliança política entre o PL do Bolsonaro e o PT, né, do Lula. Foi na CPI dos pedágios, mas é a tal de política, né? Coisa que para mim é paradoxo, para outros é grande jogada política, outros diriam político-eleitoral, outros diriam como os velhos dizem, né? O passado, ele marca o nome, né? Mas tem gente que é competente, muito mais do que eu. Quem sou eu para dar conselho para gente que é competente, né? Bem mais do que eu. Não faria isso. Existem outras coisas que mesmo juntando PL, PT, PSTU, não são paradoxos. Por exemplo, o Brasil está incendiando, né? E o Congresso Nacional foi para as festas juninas, né? Isso não é paradoxo, isso é um acordo geral entre todos. Porque todos trabalham, além das emendas parlamentares, que transforma a disputa eleitoral no Brasil numa falácia, numa circunstância que traz consigo o vício interno, o pecado original, porque não permitirá a renovação do Congresso pelos próximos 400 anos, seguindo assim, né? Todo mundo precisa se reeleger, não só com as emendas parlamentares, mas com tudo aquilo de diferencial que quem ocupa mandatos públicos tem. Então, quando tu junta num lado PT, PL, é um paradoxo para mim, inexplicável, e do outro tu junta PL, PT, para mim não é paradoxo, que não é inexplicável, é explicável, mas para mim politicamente inaceitável. E o Brasil segue ardendo, né? Hoje tem operação contra o banco do Edir Macedo. O caso do cavalo azarão, do Dark Horse, se discute no Supremo Tribunal Federal quem será o relator, né? A Procuradoria-Geral da República entende que o André Mendonça deve relatar. Até hoje, diga-se de passagem, né, se moveu o aparato de Estado contra todo mundo sem nenhum tipo de restrição, vírgula, menos a família Bolsonaro, né? Com aquelas gravações que o cara pediu a grana diretamente e que ninguém até agora explicou para onde foi a tal de grana. O fato é que o Bananinha segue morando numa mansão no Texas. E as mudanças climáticas, ao que parece, estão fazendo coisas boas, né? Na horta dele chove dinheiro. Mas cada um explica como quiser explicar ou simplesmente faz o que faz. E eu sigo naquela, né? Tem gente que é tão competente, por exemplo, que vira governador 2 vezes, senador da República, líder do governo, e que consegue fazer aquilo que o nosso amigo lá das missões diz, né? Ele consegue tapar uma cagada botando uma pá de bosta, né? Me refiro a Jacques Wagner, que ainda continua líder do governo Lula no Congresso Nacional, né? Congresso não, no Senado da República. Pois não é que ele entra com uma ação, sei lá qual é, para tentar anular a operação que foi feita contra ele, né? Nessa questão do Banco Master. Moral da história, ele, de uma forma que a mim não parece compreensível, mantém o foco sobre ele mesmo, né? Ou seja, diria eu, de uma forma mais elegante, uma sonora burrice, né? Mas quem sou eu para ensinar a política para quem foi 2 vezes governador, senador, etc, etc. E tem, sim, até hoje uma história respeitável. Só que os fatos chegaram e o momento não é de tentar apagar os fatos, o momento é de explicá-los.
porque pelo que eu vi até agora, é uma explicação que vem assim no sentido de vamos chorar no cantinho, né? Qual é a, aspas, vantagem, fecha aspas, é que isso não pega diretamente no Lula, né? Quem agiu junto ao Banco Master foi o Jacques Wagner e não o Lula, diferente do Bozo, né? O Bozo número 1, o Bozo da fábrica de chocolates, das rachadinhas, da mansão em Brasília, das condecorações para a milícia, do emprego para a mãe, de miliciano, etc, etc, etc. Este diretamente buscou o dinheiro, os tais de 24 milhões de dólares, que até agora segue inexplicado. Então tem coisas assim na vida que são paradoxos, por exemplo. Enquanto tu pega o cara com a mão na botija e não procede, pelo menos por hora, ações dirigidas diretamente aos filhos do Bolsonaro, falo aos filhos porque o Eduardo sobrevive, o Bananinha, o ex-mestre da chapa de hambúrguer, o ex-quase futuro embaixador do Brasil nos Estados Unidos, tem seu advogado administrando o tal de fundo do cavalo azarão. E até agora o Estado brasileiro parece, até agora, que ainda não se movimentou na direção dos boas. Então, assim, os paradoxos, eles continuam, mas a vantagem de um paradoxo é que ele estimula a reflexão para quem ainda se dá o trabalho de refletir, né? Tem outros que são como a boiada, né? A tropa segue devagar, mugindo tonta, e nem percebe que o seu fim é o matadouro, né? São coisas interessantes isso para nós vermos, né? Eu sou daqueles que penso que não são todos iguais. Mais do que isso, eu penso que o desprezo pela política é a causa de tudo isso que nós estamos vivendo. Mas também não deixo de ver que o mundo da política, ele dá contribuições abaixo de zero para que esta realidade se modifique. Eu fico pensando como é que o pessoal do PT, por exemplo, vê nas redes sociais, está aí para quem quiser pesquisar. Os caras abraçados com os caras do PL. E notem o paradoxo, no momento pré-eleitoral. Como é que eles conseguem? Eu não consigo. Olha, gente, eu saí do PT, ainda corri o primeiro governo Lula. Por quê? Por coisas muito menos graves do que essa. Mas eu adotei a minha posição, fui fazer minha vida, porque nunca dependi de partido, de coisa e tal. Não. Isso eu encho a boca para dizer, não. Eu sou um cara que, às vezes, por exemplo, quando eu encontro pessoas que eu deploro, que eu tenho nojo, que me embrulham o estômago, cara, se eu tenho a missão institucional de dirigir o olhar para essa pessoa, eu vou fazer. Porque essa é a minha missão institucional. Eu consigo fazer essas separações. Mas tem gente que eu olho assim, gente, olha, cara, tem gente que sabe aquela fala mansa, aquela coisa hipócrita, cínica. Azar é meu, se eu estou num determinado espaço onde eu sou obrigado institucionalmente a conviver com certas coisas, eu tenho que conviver com certas coisas, isso é uma decorrência da posição pública que me é acometida. Agora, no mundo da cidadania, das minhas escolhas políticas, das minhas reflexões sobre o futuro, não. As coisas que eu não tolero, porque eu tenho o direito de não tolerar. E também tenho o direito de expressar esses paradoxos todos. O Brasil ardendo. E o Congresso Nacional. Agora eu entendi, acabei de entender. Pulando a fogueira de São João. Por isso que eles pararam, porque a fogueira está ardendo. E eles vão lá se divertir, pulando a fogueira de São João. Vamos nessa, gente, vamos nessa. Fazer o